A gente está dando continuidade hoje à nossa série que fala sobre o Natal, a nossa série que fala sobre a luz do mundo, que é Jesus. A gente está falando sobre dois textos que têm sido base para as nossas mensagens, que o primeiro está lá em Isaías 9, versículo 2. Isaías 9, versículo 2. Diz assim: o povo que caminhava em trevas viu uma grande luz. Sobre os que viviam na terra da sombra da morte, raiou uma luz. João capítulo 1, versículo 4, também é outro versículo que nós temos usado nessa nossa série, que fala assim: nele estava a vida, e esta era a luz dos homens. Nele estava a vida, e esta era a luz dos homens. Nessa presente série, série que prepara para o nosso Natal, nós estamos falando sobre Jesus como a luz do mundo. Jesus esse que nele estava a vida e esta era a luz dos homens. Esse Jesus que traz luz para as nossas vidas. E aí nós falamos que essa luz é a luz que mostra o caminho. Falamos no domingo passado, essa luz que é o caminho. E que caminho é esse? O caminho a ser seguido, o caminho a ser conhecido e o caminho a ser obedecido. Nós falamos sobre isso no domingo passado. E aí hoje nós queremos falar, ver a luz, conhecer a luz, sobre como a verdade que ilumina as nossas vidas. Entender que essa luz, Jesus, a luz do mundo, também é a luz que ilumina as nossas vidas, a luz que é verdade para a minha vida e para a tua vida. A gente vai conhecer mais sobre isso. Quando a gente fala sobre luz, uma das propriedades mais importantes da luz é a sua capacidade de revelar algo. A luz, ela tem a capacidade de revelar algo. A luz, quando ela está no ambiente, quando a luz se acende em um ambiente, ela tem a capacidade de revelar coisas que existem naquele ambiente, pessoas que estão naquele ambiente. Então, a luz, ela tem a capacidade de revelar algo. Imagina aí você. Acho que a gente já passou por isso muitas vezes. A gente está na nossa casa e parece que quando a gente está dormindo, a gente está deitado, que a gente se levanta. Parece que as coisas ao nosso redor, quando as luzes estão apagadas, parece que se torna ainda mais escuro para nós. E aí a gente se levanta ali no nosso quarto, a gente se levanta ali na nossa sala, e a gente vai caminhando para algum lugar, e a gente começa no escuro a tropeçar nas coisas, a bater nas coisas. E quem nunca fez aquilo ali, está se levantando, está andando no escuro, no seu quarto no escuro, aí você dá aquela topadinha na quina da cama, que chega, vem assim, meu amigo, sobe um negócio, aí você pega, abre a sua boca e fala assim: brilho celeste. Talvez a vontade era de falar outra coisa, né? Aí Deus segura e fala assim: brilho celeste, glória a Deus, aleluia. Você dá aquela topada, por quê? Por causa do escuro. Aí no escuro, você começa a apalpar as coisas. Faz sentido, gente, isso? Vem aqui comigo para a gente construir essa linha de raciocínio. Quando a gente está no nosso quarto, na nossa casa, na nossa sala, na cozinha talvez, quando a gente vai na madrugada assaltar a geladeira, e a gente começa a apalpar as coisas para tentar encontrar e não se machucar, não dar uma topada, não bater em algum canto. Mas aí quando a luz se acende no quarto, quando a luz se acende na sala, quando a luz se acende ali na cozinha, facilmente nós conseguimos identificar onde está cada coisa. Facilmente nós conseguimos ver e perceber aonde está cada coisa. Nós conseguimos perceber onde é que está aquela comida que a gente quer pegar de madrugada. Nós conseguimos perceber onde é que está ali o chão molhado para que você não possa escorregar. Nós conseguimos perceber onde é que tem uma quina ali para que você não venha bater o seu pé e que não corra o risco de você pecar com as suas palavras. E a gente consegue perceber todas as coisas. Tudo por quê? Por causa da luz que se acende naquele lugar. Sem luz, nós não enxergamos as coisas devidamente. E o apóstolo Paulo, ele fala sobre isso, lá em Atos. Abre a tua Bíblia aí em Atos 17,
versículo 24 ao 27. Atos 17, 24 ao 27. Diz assim: o Deus que fez o mundo e tudo que nele há é o Senhor do céu e da terra, e não habita em santuários feitos por mãos humanas. Ele não é servido por mãos de homens, como se necessitasse de algo, porque Ele mesmo dá a todos a vida, o fôlego e as demais coisas. De um só fez Ele todos os povos, para que povoassem toda a terra, tendo determinado os tempos anteriormente estabelecidos e os lugares exatos em que deveriam habitar. Presta atenção nessa parte aqui que diz: Deus fez isso para que os homens o buscassem e talvez tateando, apalpando, pudessem encontrá-lo, embora não esteja longe de cada um de nós. Deus aqui, através dessa palavra, Ele nos dá uma pista de como encontrá-lo. E aí o apóstolo Paulo, ele usa o termo tatear, como se fosse assim, como se a gente pudesse encontrar a Deus tateando ali. Mas você há de convir comigo, que quando a gente está tateando, não significa exatamente que nós vamos perceber, que nós vamos identificar exatamente o que é aquilo ali. Então Deus, Ele não quer que o nosso relacionamento com Ele seja um relacionamento apenas de tatear, apenas de apalpar e achar que Deus é isso, e achar que Deus é aquilo. Deixa eu te dar um exemplo disso. Precisar de ajuda aqui do pessoal da produção. Aí, ó, só para mostrar que eu estou atleta, viu? Pensando o quê? O pessoal da produção tem que arrudear, né? Podia pular aqui comigo, né? Não, Brinha. A gente tem algumas coisas aqui, certo? Alguns objetos. E eu vou pedir para algumas pessoas, de olho fechado, você possa pegar alguns objetos desse, e você possa tentar descobrir que objetos são esses. Então vamos aqui, vem cá, Bruno. Vamos aqui. Quem é que... Você, me ajuda. Vamos aqui, de olho fechado. Como é teu nome? Andressa. Andressa, de olho fechado. De olho fechado. Confiando em ti, viu? Tu vai colocar a mão aí. Cuidado, cuidado. Tem umas coisas aí. Aí tu vai pegar uma coisa e tu vai tentar adivinhar pegando essa coisa aí. O que é que é? Parece ser uma corrente, né? Tenta pegar um outro objeto aí também e tenta adivinhar. Clipe, mais alguma coisa aí? Um bastão, cuidado. Um batom garoto aí. Certo, pronto, pode deixar aqui, a gente vai para outro. Muito obrigado. Vamos aqui, mais uma pessoa. Vamos aqui, contigo, como é teu nome? Renato. Renato, Renato, fecha os teus olhos. Fecha os olhos, meu. Coloca a mão aí, cuidado. Cuidado. Vai pegando aí, tu vai pegando, na medida que tu pega aí as coisas, tu vai dizendo o que é que tu acha que é. Tu acha que é uma tangerina? Rapaz, o pessoal está só vendo comida, viu aqui? Acho que o pessoal está com fome. Uma corrente. Um giz. Vai, pode soltar. Vai, outra coisa.
Vai. Pode soltar. Tá bom. Obrigado. Vamos aqui, Bruninha. A gente pode dar uma salva de palmas para os nossos participantes. Uau! Estou pensando o quê, rapaz? Vocês pensavam que o diabo ia me envergonhar, é? Vergonha não. Vamos aqui, traz aqui as coisas que a gente tinha, só que a gente possa mostrar aqui para o pessoal o que é que tinha. Ver se o pessoal foi bem. Vamos lá. O que é que a gente tinha? Batom garoto. Aí. A gente tinha um Mentos. A gente tinha uma tomada. Uma corrente. Uma tangerina que é quase uma... Uma jaca, laranja, grampo e giz. Olha aí, o pessoal acertou algumas coisas aí. Mas por que é que eu tô fazendo isso aqui, gente? Porque assim, muitas vezes, é dessa forma que a gente está fazendo. A gente coloca em algo escuro e a gente tenta descobrir o que são aquelas coisas. Através do tatear, através do apalpar. A gente tenta descobrir, ah, é isso aqui, ah, é aquilo outro, ah, será que é aquilo outro? E a gente tenta ali descobrir por quê, porque a gente não consegue ver como a gente poderia ver, por conta de quê? Por conta do escuro, por conta da escuridão, por conta da ausência de luz, nós não conseguimos enxergar as coisas como verdadeiramente elas são. E aí, se a gente for depender, gente, de conhecer Deus, somente no nosso tato, a gente consegue entender que muitas vezes o nosso tato vai falhar, e a gente vai falar assim, ah não, Deus é isso, por quê? Porque eu acho que é isso, porque todas as vezes que a gente estava aqui passando pelas pessoas e perguntando, quando a gente vai no nosso tato, no apalpar, o que é que nos leva a falar? Ah, eu acho que é isso, eu acho que é um batom garoto, eu acho que é uma tangerina, ah, eu acho que é um grampo. Então, o apalpar, o tatear no escuro, vai nos levar a falar, a pensar dessa forma, ah, eu acho. Ei, o que Deus tem para você não é uma vida à base de achismos, é uma vida à base da verdade. Deus tem a verdade para mim e para você. Ele não quer, ah não, conheça o Deus que você acha que talvez é assim, não. Conheça Ele como verdadeiramente Ele é. Então, para isso, nós precisamos de luz. Nós carecemos de uma luz que possa brilhar no nosso quarto escuro, no nosso interior, e que venha revelar com precisão as verdades sobre Deus, as verdades sobre mim, sobre você, e as verdades sobre o nosso mundo, ao nosso redor. Nós precisamos dessa luz que brilhe em nós, e através de nós, e que essa luz, ela vai ser capaz de revelar, ah não, eu vou revelar quem verdadeiramente Deus é, eu vou revelar quem verdadeiramente você é, eu vou revelar quem as pessoas são ao teu redor. Não é um achismo, não é o que a gente pensa, não é o que a gente acha, mas é quem você é, quem Deus é. Nós precisamos disso, e hoje nós vamos falar da luz como a verdade, a luz que é Jesus, a luz que revela. Primeira coisa, anota aí, primeiro ponto, anota aí sobre o que essa luz revela. Essa luz, ela revela a verdade sobre Deus. Essa luz, ela revela a verdade sobre Deus. Jesus, a luz do mundo, nos revelou a verdade sobre Deus. Jesus veio à terra, nasceu, Ele veio à terra para quê? Para revelar a verdade sobre Deus para a minha vida e para a tua vida. Hebreus fala isso. Hebreus 1, 3, diz assim, o Filho, Hebreus 1, 3, diz assim, o Filho é o resplendor da glória de Deus e a expressão exata
do seu ser. Não é uma expressão de achismo, não é uma expressão de talvez, não, ele é a expressão exata do seu ser, sustentando todas as coisas por sua palavra poderosa. Depois de ter realizado a purificação dos pecados, ele se assentou à direita da majestade nas alturas. Ou seja, a palavra de Deus aqui em Hebreus diz que Jesus, ele é a expressão exata de Deus. Diz que Jesus, ele é o retrato de Deus. Jesus é a imagem de Deus. Jesus é o próprio Deus. Fala sobre isso. Então, se alguém deseja conhecer a Deus, verdadeiramente, essa pessoa precisa conhecer Jesus Cristo. Porque nós conhecemos a Deus quando nós conhecemos Jesus. Nós conhecemos ao Pai quando nós conhecemos ao Filho. É através de Jesus que eu vivo um relacionamento que vai além do achismo, que vai além do talvez, mas é um relacionamento de certeza. Não, meu amigo, eu tenho certeza de quem Deus é, porque eu tenho certeza de quem Jesus é. Você conhece Deus através da pessoa de Jesus. Portanto, nós precisamos deixar de lado os conceitos que nós temos sobre Deus, a partir de experiências religiosas, a partir da tradição, a partir de terceiras pessoas. Ah, não, não, o fulano diz que Deus é isso, o fulano, o cicrano diz que Deus é aquilo. Ei, meu amigo, que seja como Jó. Ah, não, Deus, eu antes te conhecia só de ouvir falar, mas hoje os meus olhos te veem. Ou antes eu te conhecia só de ouvir os outros falar, a tradição falar, as pessoas falar, mas hoje os meus olhos te veem. Nós precisamos deixar esses conceitos e passar a ter o conceito de uma experiência verdadeira focada em Jesus Cristo. Quando a nossa experiência é em Jesus, quando nós focamos em Jesus, ah, meu amigo, nós vamos conhecer Deus como verdadeiramente Ele é. Olha o que diz em João 14, versículo 8 e 9. Jesus ali, ele estava sendo questionado por um dos discípulos. Jesus, ele estava sendo questionado por um dos discípulos, Filipe, acerca de Deus. Estavam questionando ele sobre Deus. João 14, 8 e 9. Diz assim, disse Filipe: Senhor, mostra-nos o Pai, e isso nos basta. Jesus respondeu: Você não me conhece, Filipe? Mesmo depois de eu ter estado com vocês durante tanto tempo, quem me vê, vê o Pai. Como você pode dizer, mostra-nos o Pai? Jesus aqui, ele estava dizendo, deixando claro: ei, Filipe, ei, Rafael, ei, Wagner, ei, Maurício, ei, Carol, quando você me vê, você vê o Pai. Quando você me vê, Jesus, você vê o Pai. Quando você me conhece, você conhece o Pai. Quando você se relaciona comigo, você se relaciona com o Pai. Jesus estava deixando claro que Ele era o Filho de Deus, que Ele era da mesma substância, da mesma natureza que o Pai, que Deus. Jesus estava deixando claro que Ele era o próprio Deus. Jesus estava dizendo isso para Filipe. E talvez, até hoje, você tenha carregado pensamentos, concepções erradas acerca de Deus. Pensamentos equivocados sobre quem Deus é. Talvez você enxergue Deus como um Deus distante, como um Deus frio, como um Deus que é indiferente, como um Deus que é duro. Talvez você tenha visto, você conheça Deus dessa forma, porque talvez você tenha conhecido Deus através de outras pessoas, através da tradição, através do que a sociedade diz. Mas em Jesus, se nós olhamos para Jesus, nós vemos Deus. Se nós olhamos para Jesus e nós enxergamos Deus, em Jesus, nós vemos um Deus cheio de compaixão, cheio de envolvimento, cheio de amor. Quando nós olhamos para Jesus, nós vamos ver um Deus que não é um Deus frio, que não é um Deus indiferente, mas é um Deus cheio de compaixão. É um Deus que está completamente envolvido na minha vida e na tua vida. É um Deus que nos ama.
ainda que encare Deus, quem veja Deus como um ser legalista, duro, julgador, condenador, mas em Jesus nós vemos o Deus que escolhe não atirar pedras. Em Jesus nós vemos o Deus que janta com os publicanos. Em Jesus nós vemos o Deus que acolhe os pecadores. Em Jesus. Ah, mas Deus é desse jeito, hein, meu amigo? Esse não é o Deus que eu conheço, não. Porque em Jesus eu vejo Jesus, o mesmo Jesus que alcança Zaqueu, o mesmo Jesus que decidiu não atirar pedra naquela mulher que foi flagrada em adultério, o mesmo Jesus que vai de encontro àquele que está necessitado, o mesmo Jesus que ele alcança aquele que ninguém quer alcançar. É esse Jesus que eu enxergo, então é esse Deus que eu conheço. Minha pergunta para você é: qual é o Deus que você conhece? Qual é o Deus que você conhece? Que talvez chegou o momento de conhecer o verdadeiro Deus. O Deus que é amor, o Deus que é graça, o Deus que é misericórdia, o Deus que é verdade, o Deus que tem um caminho para a minha vida e para a tua vida, o Deus que ensina, o Deus que orienta, mas não com uma forma pesada, mas Deus, um Deus que orienta o caminho. Por quê? Porque Ele me ama e Ele te ama e Ele deseja o melhor para mim e para você. Talvez hoje seja o dia de conhecer Deus como verdadeiramente Ele é. Não o Deus dos seus pais, não o Deus da sua família, mas talvez hoje seja o Deus, seja o dia de você conhecer o seu Deus, o seu Deus, o seu Pai. Talvez hoje seja o dia para isso. Outra coisa que a gente aprende: a luz que é Jesus, ela revela a verdade sobre nós. Essa luz, ela vai revelar a verdade sobre nós. Se há uma área nas nossas vidas que é permeada, que é bombardeada com tantas mentiras, é a minha identidade e a tua identidade. A nossa identidade tem sido constantemente alvo de ataques, tentando roubar, tentando deturpar a nossa identidade. Porque Satanás, o diabo, ele veio para quê? Ele veio para roubar, matar e destruir. E Deus, Ele quer destruir o meu propósito e o teu propósito. E Ele faz isso querendo roubar a minha identidade e a tua identidade. Por isso que Deus, Ele revela sobre quem nós somos, essa luz, Jesus. Ele revela sobre quem nós somos, sobre nós mesmos. Olha o que aconteceu com o próprio Jesus. Ali em Mateus 4:3. Satanás se aproximou de Jesus para tentá-lo. E olha o que é que ele questionou Jesus. Mateus 4:3 diz, ele fala assim: se tu és o filho de Deus. Ele começa dizendo: ah, se tu és o filho de Deus. Ele quis colocar uma dúvida em Jesus. Jesus, imagina ali Jesus falando: ei, eu não... Se tu és o filho de Deus, se tu acha que é o filho de Deus, meu amigo, eu não acho não, eu tenho a certeza de quem eu sou, e eu sou o filho de Deus, eu tenho a certeza de quem eu sou, e eu sou o Salvador, eu tenho certeza de quem eu sou, e eu fui criado por Deus, eu tenho a mesma natureza de Deus, eu sou Deus. Se tu és o filho de Deus, e é isso que o diabo, Satanás, tem feito comigo e com você. Se tu és o filho de Deus, se tu és amado por Deus, se tu és protegido por Deus, por que é que acontece isso contigo? Se tu não é abandonado por Deus, se Ele não te abandona, por que é que você está se sentindo sozinho? Ah, se Ele é o Deus que cura, por que é que você está doente? Ah, se... E aí Satanás começa a lançar mentiras sobre a minha vida e sobre a sua vida. E normalmente, nós vamos abrindo mão da nossa identidade, porque nós preferimos acreditar nas mentiras do diabo do que acreditar nas verdades de Deus a nosso respeito. Sabe, Deus tem verdades para mim e para você. Para cada mentira que o diabo tem,
Deus tem muito mais verdade para mim e para você. Quando a nossa identidade ela é atacada, o nosso propósito ele também é atacado. Porque a nossa identidade, o nosso propósito, ele está completamente ligado à nossa identidade. Existe uma relação sobre quem nós somos e sobre o que nós fazemos. Então, uma identidade comprometida é um propósito comprometido. Uma identidade roubada é um propósito roubado. Uma identidade destruída é um propósito destruído. Uma identidade mentirosa é um propósito mentiroso na minha vida e na tua vida. Uma identidade morta é um propósito morto na minha vida e na tua vida. Muitas pessoas têm uma compreensão equivocada acerca da sua identidade. Muitas pessoas têm sido levadas por um caminho, vivido coisas, presas a tantas coisas, por conta de uma concepção, de um entendimento equivocado acerca da sua identidade, acreditando nas dúvidas que o diabo tem lançado sobre a minha vida e sobre a tua vida. Alguns se veem por lentes erradas, se enxergam por lentes erradas. Alguns se veem pela lente do passado, e por isso se veem condenados. Alguns se enxergam pela lente do passado. O que eu fiz, a forma como eu vivi, e por isso se veem como pessoas condenadas. Outros se veem pelas lentes do pecado, e por isso se veem acusados. Pessoas que têm se enxergado pela lente do pecado, e por isso se sente acusado, dizer: você não é um pecado. Você não é um pecado. O pecado não define quem você é. O pecado ele não determina quem você é. Existem outros que se veem pela lente da sua capacidade, e por isso oscilam entre a insegurança e a soberba. É uma luta constante, uma insegurança e uma soberba. Por quê? Porque estão se vendo pela lente errada. Ter a clareza da nossa identidade é essencial para a minha vida e para a sua vida. Ter a clareza que só a luz, Jesus, é capaz de trazer, é essencial para a minha vida e para a tua vida. Minha pergunta para você hoje é: qual é a verdade sobre você? Eu não estou dizendo da verdade que as pessoas dizem. Eu não estou dizendo a verdade do que a tua família disse sobre você. Qual é a verdade que você tem acreditado? Hoje Deus quer te chamar, independente do que a tua família fala, independente do que os teus amigos, as pessoas falam, Deus quer te chamar a acreditar na verdade que Ele diz a teu respeito, na verdade que Ele tem a teu respeito. Algumas pessoas acreditam que aquilo que elas fizeram determinam quem elas são. Mas isso não é verdade. Não é aquilo que você fez que determina quem você é. É aquilo que Jesus fez que determinou quem você é. Ah, meu amigo, não é o que você faz. Não é o que você faz que vai determinar quem você é. É o que Jesus fez. É o amor dEle, é a entrega dEle, é o sacrifício dEle, é Jesus que determina quem você é. Eu amo que Jesus, Ele é a luz que ilumina o nosso entendimento, para vermos de fato quem nós somos. Mateus 16, versículos 16 a 18, ali tem um questionamento. Jesus estava questionando aos discípulos: quem vocês dizem que eu sou? Quem vocês dizem que eu sou? Aí uns falavam isso, outros falavam aquilo. E aí versículo 16. Jesus questiona os seus discípulos sobre quem ele era. Sobre quem ele era. E a resposta de Pedro foi: Simão Pedro respondeu: Tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Respondeu Jesus:
Feliz é você, Simão, filho de Jonas, porque isso não lhe foi revelado por carne ou sangue, mas por meu Pai que está nos céus. E eu lhe digo que você é Pedro, e sobre esta pedra edificarei a minha igreja, e as portas do Hades, do inferno, não poderão vencê-la. Ei, presta atenção aqui, uma coisa. Quando Jesus teve a revelação de, quando Pedro teve a revelação de quem Jesus era, Jesus deu a ele a revelação de quem ele era de verdade. Quando nós temos a revelação de quem Deus é, de quem Jesus é, nós vamos ter a revelação de quem nós somos. E muito mais, nós vamos ter a revelação do que nós fomos chamados para fazer. Nós vamos ter a revelação do nosso chamado, do nosso propósito. Por isso que o diabo, ele quer atacar tanto na nossa identidade. Porque ele não quer que você veja Deus como ele é. Porque se você vê Deus como ele é, você vai se ver como você é de verdade. E aí você vai conhecer o seu propósito de verdade. Aí, meu amigo, é um problema para o diabo. A revelação de Deus traz a revelação de quem você é e a revelação do que você foi chamado para fazer. Quem nós somos. Eu amo que essa palavra aqui diz tanta coisa sobre o que eu e você somos. Não é a mentira do diabo, mas é a verdade de Deus. Que diz, 1 João 3:1, diz assim: vejam como é grande o amor que o Pai nos concedeu. Sermos chamados filhos de Deus, o que de fato nós somos. Ou seja, meu amigo, nós somos filhos de Deus, criação de Deus, obra-prima de Deus. Eu amo que tem mais. Se nós somos filhos de Deus, nós somos criação de Deus. Salmo 139, versículo 13 diz: tu criaste o íntimo do meu ser e me teceste no ventre da minha mãe. Eu te louvo porque me fizeste de modo especial e admirável. As tuas obras são maravilhosas. Você não foi feito de qualquer jeito. Você não é obra do acaso. Você não é acidente. Você foi feito de uma forma maravilhosa. Tem mais. Romanos 8:1 diz: portanto, agora já não há condenação para os que estão em Cristo Jesus. Ou seja, meu amigo, essa verdade diz que eu e você, nós somos livres de toda condenação, de todo o poder do pecado, de todo o poder do diabo. Nós somos livres. Tem mais. 2 Coríntios 5:20 diz: portanto, somos embaixadores de Cristo, como se Deus estivesse fazendo o seu apelo por nosso intermédio. Ou seja, aonde eu e você estamos, nós representamos Jesus Cristo. Aonde eu e você colocamos os pés, é Jesus Cristo naquele lugar. Tem mais. Eu amo essa verdade da palavra. Romanos 8:37. Mas em todas estas coisas, nós somos mais do que vencedores. Mas, em toda e qualquer circunstância, nós já somos mais do que vencedores. Tem mais. Talvez você não se sinta amado, mas isso é mentira do diabo. Que a verdade de Deus, João 3:16, é a verdade de Deus de amor para mim e para você. Porque Deus tanto amou o mundo, que Deus tanto amou eu e você, que Ele deu o seu Filho Jesus, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Eu e você, nós somos amados por Deus. Essa é a nossa identidade. Não abra mão da sua identidade. Não abra mão de quem você é de verdade. E aí nós falamos: quando eu conheço a Deus, eu tenho a revelação de quem Deus é, eu vou ter a revelação de quem eu sou, e eu vou ter a revelação do que eu fui chamado para fazer.
A luz, Jesus, ela revela a verdade sobre o próximo. Jesus, ele é também a luz que nos ilumina para ver o próximo como Deus vê. Sabe, só o fato de eu e você enxergarmos o próximo, enxergarmos outra pessoa, já é algo tão simples, mas tão poderoso. Porque o mundo é um mundo que não enxerga as pessoas. É só sobre você. Basta você. Você é o dono de tudo. É sobre a sua vontade. E viver uma vida onde nós enxergamos as pessoas, os outros, isso já é simples e poderoso. Mas Deus não para aqui. Deus não para em somente enxergar o outro. Mas além de notar o outro, Deus nos dá algo que é próprio dele. Deus nos dá um olhar de compaixão e um olhar de misericórdia. Deus faz com que eu e você, nós venhamos olhar para as pessoas, não de qualquer jeito, não com qualquer olhar, mas Ele faz com que eu e você venhamos olhar para as pessoas com um olhar de graça, com um olhar de compaixão, com um olhar de misericórdia. Mateus 9:36 diz assim: ao ver as multidões, ao ver as pessoas, Jesus sentiu grande compaixão pelas pessoas, pois que estavam aflitas e desamparadas como ovelhas que não têm pastor. A minha oração é para que eu e você não venhamos ver só uma multidão, mas que em meio à multidão nós sejamos como Jesus, que vê cada pessoa, que vê cada indivíduo, e que não vê com qualquer olhar, mas que vê com olhar de compaixão. Quando a luz brilha sobre nós, quando a luz brilha em nós, nós trocamos o preconceito pela empatia. Quando a luz brilha sobre nós, nós trocamos o juízo pela misericórdia. Quando a luz brilha sobre nós, nós trocamos a indiferença pela compaixão. 2 Coríntios 5:16, eu encerro com isso. O apóstolo Paulo, ele traduziu essa verdade da seguinte forma: de modo que, de agora em diante, a ninguém mais consideramos do ponto de vista humano. De agora em diante, a ninguém mais, a nenhuma pessoa vamos considerar mais apenas do ponto de vista humano, mas vamos considerar do ponto de vista de Deus, cada pessoa do ponto de vista de Deus.